Salve, salve, rapaziada, começando mais vídeo aqui, certo? Rapaziada, antes de começar o vídeo, se inscreve no canal. Meu Instagram tá aparecendo aí também, certo? Segue lá no Insta, tamo junto. Uma roda a vinheta e vamos pro vídeo. Pou. Rapaziada, voltando aí, já rodou a vinheta. Eu tava ali fora, rapaziada, mas ó, escureceu pra caralho do nada, mano. Aí eu coloquei a moto aqui dentro. Vou gravar aqui dentro pra vocês, certo? Ela aí, sobre ela, falar um pouco sobre ela. O que que eu fiz, dona, tô com ela. E um pouco do que eu sei sobre a diferença dela com a GS normal, entendeu? Então vamos lá, vamos falar aí da moto. Rapaziada, primeiramente, de tudo, tá ligado? Vou começar pela frente dela aqui. A bolha da normal, ela vem até aqui, assim, mais ou menos, ó. Ela é pequenininha, vem até aqui, assim, mais ou menos, tá ligado? A de ventre, já ela é normal. Segundo, vou começar da frente falando o que que a de normal tem. O que que eu não sei que tem, eu não vou falar, né? Mas vou falar o que que eu coloquei nela que não veio. Foi esse protetor de farol. Se eu não me engano, na normal, o bico preto dela vem completa tudo aqui, não fica só aqui, tá ligado? Os ferros da carenagem, eu coloquei, ela não veio original. Aliás, em geral, os ferros de tudo, esses ferros aqui, protetor de motor e o bagageiro ali, pra pôr o baú, o suporte do baú, ela vem na normal, tá? Na normal ela vem. Se eu não me engano, rapaziada, o tanque dela, que é desse lado e aqui, é capacidade de 25 litros, eu acho. A normal já não é tudo isso, entendeu? Outra coisa, a aba dela é bem maior, é bem mais espaçosa, tá ligado? Eita porra. É bem espaçosa e, tipo, não deixa o vento vir tanto na sua perna, tá ligado? É outra coisa também, rapaziada, que na normal não vem. Esse aqui, guarda-pó, protetor de manopla, ou seja, como vocês quiserem, entendeu? Não vem na normal. Isso aqui também, que é um dos suportes pra pôr o baú de cima aqui. Não vem também na normal. O que mais? O que eu coloquei na moto também, rapaziada? Pneu, né? Já não é original, mas também nem conto que isso aí a gente tem que trocar normal. Rapaziada, um negócio que eu percebi que na dos meus amigos tem é que o escapamento, a ponteira aqui da 2012 pra baixo, é diferente o barulho das demais, entendeu? É diferente. O 2014 para 2013 para cima, o barulho é mais silencioso que as demais para baixo. E tu coloquei na moto também, rapaziada, foi o que? Os LEDs, certo? Aqui tá amarelo original. Isso aqui, os Miller original também. Só que, ó, na hora que eu ligo, já fica puxando, já fica o LED, certo? E o farol também que eu coloquei. Tá vendo? Agora dá pra ver melhor até o protetor de farol dela. Vou desligar. Tá vendo? Isso aqui, nos ferros já vem a pedaleira pra gente, que é pra pôr o descanso. A pedaleira nossa tá ali. Esse aqui é o descanso pra não esticar a perna. Rapaziada, e acho que por enquanto é só isso, tá ligado? E amanhã eu vou subir o drone nela, esperar que faça sol, tá ligado? Subir o drone, fazer as imagens pesadas dela, depois eu volto só pra finalizar o vídeo. Tamo junto. Pai, outra coisa, rapaziada, eu não sei de que ano que é pra baixo, não vem com banco assim, o banco é inteirista, tá ligado? Isso aqui é duas fases, é dois bancos, tum, tum, tá ligado? Então é isso, rapaziada, amanhã eu volto com vocês aí, com as imagens do drone nela, e finalizo o vídeo pra vocês, tamo junto.
certo? Vocês viram aí o drone, filmando a minha moto com o drone, certo? Vocês viram, eu falei um pouco da minha moto, não sei o que, ela tá aqui. É, falei um pouco dela, um pouco da diferença dela da F800 da F normal, certo? Espero que tenham gostado do vídeo, se gostar deixa o like, se inscreve no canal, meu Instagram tá aparecendo aí também, vem no cantinho aí, certo? Tamo junto e falou!